Imaginai tantas aventuras, quais Aristeu Alcides inventava. O leão Clioneu árpias duras, o porco de Erimanto a ida brava. Descer, enfim, às sombras vãs escuras, onde os campos de Dite estilos lava. Porque a maior perigo a mora afronta. Por vós, ó rei, o espírito e carne é pronta. Doia, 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 doia